Galerinha aqui quem fala é o Calê pessoal e hoje estamos aqui eu e o Spock. Oba! Galera para jogar o um Roblox da galera todos os dias a partir das 10 horas tem o Roblox muito lindamente E hoje pessoal o nosso desafio é escapar do Angry Birds Galera a gente tem que escapar deste pássaro do mal e véi vamos lá né Começamos aqui, toda vez eu adoro começar mapa novo. Já. já começou e vamos. Só vai, galera. <laughs> Só vai que eu adoro isso. Olha, tem umas estrelas. As estrelas marcam um checkpoint. É, e, e, mano, não. nossa, já tô indo bom aqui, velho. Eu não sei até quanto a gente vai, mas até onde der. Aqui já tem um. Cadê o Zeng? Ah, tem o Zeng ali, ó, que bonitão. Tem o grandão, que é o vermelhinho. Tem nome os Angry Birds? o Zangbird, você sabe, Spock? Não, não manjo, não sei de nome deles, não, hein? Será que tem, galera? Se tiver nome, botem nos comentários se tiver algum nome. Só se. se for vermelhinho, azulzinho, aí não é nome não. Tem que ter nome. Ah! Caraca. Mas tem, tem, tem nome sim, tem, tem um nome, tipo, é, equivale ao que ele é, tem o um bomba, uns negócios. Ah, assim. nossa, eu não manjo, galera. Não manjo muito. Vocês estão vendo. Olha que legal. Quando eu tô de costa, assim, quando eu tô andando... Mano, dá pra ver que meu cabelinho faz tipo, sei lá, uma flecha, velho. Olha que legal. Não parece um monte de flechinha. Uh, mochiloso, mochiloso. sou Ó, <laughs> oh, tô, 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 tô no pique, tô no pique, hein? O Spokinho já tá chegando no pique, né, galera? Ai, caraca. Vamos lá, que tá bem fácil agora no começo. Já sabem que o Cauê já tá ficando muito pró nisso. Então, pra mim, isso aqui é easy. Já vou até passar do maninho aqui. Desculpa, maninho! A gente tá passando uns bloquinhos aqui. Oh. E tem um com a cara de lobo aqui, ó. Cara de lobo e esses não Esse cara disfarçado é perigoso, hein? Por quê? Porque Ih. Eles, eles escondem a sua identidade. Ih, galera, a gente tem que tomar cuidado, hein? E se, ele Angry Birds te derrubar? <laughs> e se ele for um Angry Bird pra te derrubar? É verdade, se ele for um Angry Bird pra me derrubar aqui? Deixa eu subir. oh, quase... Nossa, eu não caí até agora, Spock. Eu tô. Nossa! Sério? Que isso, mano? O cara caiu aqui, Spock. Eu tô pulando, tô pulando. Nossa, mano, eu tô muito bem. É que é bem fácil, né? Esses primeiros estágios são os bens, mas são os mais fáceis. Tá onde? Ah, já tô aqui na frente, né, Spock? eu vou Eu vou, eu vou até te ajudar, vai, eu vou te esperar. Ai, aqui. não, mano, eu tô doutor de espertão. Nossa, ca... agora eu caí. Aí eu caí a primeira vez aqui. E caramba, quase, essa tá o um pouco. Velho. Tá, tá me vendo, onde eu tô? Não, cadê tu? Eu trago, ó, ó. Olha o Spotão, olha o Spotão, olha o espertão. Ó, ó. Spotão. Ah, é? não, não. eu misturei espertão com Spock, eu falei Spotão. Eu sou Spotão. <laughs> eu sou spotão. <laughs> Galera, lembrando que é o seguinte: Eu tô tentando ganhar aqui, mas eu não tô conseguindo. Lembrando que eu, eu esqueci que eu ia falar. Ai, ai, boa, boa. Aí pronto, tô, eu ia esperar o Spock, eu ia falar. Aí, lembrando que eu ia esperar o Spock, mas não tô esperando mais porque o Spock tá demorando. Morando, ó o cara indo que deu um furacão, velho. Ó, ó. Ó, aqui o cara... Mano, você. Ah. ah, tá. Nossa, eu não posso ir no vermelho. e na, na, na diagonalzinha ali, ninguém é minha ver. Ninguém ia me ver, né? Na minha ver não, me vê Ó, que você chegou, né? Aí ah, me... Eita! Daqui eu não vou Passa errar mais, eu não. Caí, Tô, por... já, já manjei, já manjei. Cai, ué. Você caiu por quê? Ah, tem um espacinho aí em branco ali. Tem, mano. Cê... Ah, você passou no errado? Tem que ir pulando aqui, como que tem que fazer? Ah, pulando. Tá, só não pode encostar na parte vermelha. Pronto, consegui. Fácil. Fácil. Aí, olha. Ah, esse pacote tá muito fácil, ô oh, oh, Spockinho. O, o Birds não tá muito difícil, não. Eu vou falar pra você que tá bem fácil, cara. Aqui, ó, tá Tô bem chegando, fácil. chegando, hein. Aqui, ó. Tá chegando, Ó, oh, pula aqui. Boa. Oh, nossa, esse pulo foi lendário. Boa. Só vou aí de. Mano, só vou parar. O oh, oh, Spock, eu vou fazer o assim, só vou parar se eu morrer. Senão eu não para, porque agora eu tô bala. Oh. Agora, oh. agora eu vou sem olhar. Nossa, beleza. Onde você tá? Opa. Ah tá, eu fui só olhar se, se tinha pegado mesmo. Ah, tô chegando, tô nos bagulho laranja aqui. qual coisa eu te espero ali na frente. Opa, nossa. Ai. Boa! Aê! Ó o lá, galera. Caraca, ó o vermelho ali. Nossa, tá quebrando embaixo de mim ou não? Eu tô ficando louco. Nossa, quebrou ah. de mim. Ah, ele quebra e volta de novo. Nossa, que legal. Esses. Eu não conheci alguns, te... oh, galera. Nossa, caí. Ah. Quase, faltou bem pouco. Ah, cheguei. Você tá onde? Calma. Tô aqui, eu... ó. Passa só tá passar. Tá caindo tudo! Tá caindo, tá Spoquinho! Deixa eu ver Nossa, quase você caiu agora, hein? Tá, vem pra cá, vamos juntinho. Ah, é pra cá. Eu tentei pular direto. Ah, deu... aquela hora eu também. Oh! Oh, quase que me acertou gun ah, quem que passou? Quem que passou Ah, boa. Nossa, aqui é o que? Labirinto? O labirinto. Oxi, que isso? É um labirinto. Ah, não é não. Quem já passou aqui? Tão, tão, tão. Tchau, Spock! Tão, tão, tão. Tô passando o Spock, tô não. não. Não, olha o. Então pulei. Sai, sai, sai. Tô tá tá. na frente, tô na frente. Oba, oh. ah, aqui é o Cauê Baixa a memória, Brasil Rapaceiro. Aqui é, é a família, galera Aqui o Cauê não perde, não Aqui o Cauê é bom Aqui o Cauê é bom, bom bril. Aqui, ó, já tô subindo pra vocês, pô eu, eu subo devagarzinho, ó Pá, mentira oh, ai. Nossa, esse daqui é perigoso Nossa, esse daqui é ruim descer, cara É mais fácil subir do que descer Aê Beleza, consegui, Spockinho. Agora eu tô no meio meio que. Nossa, só um bloquinho bem pequeno. Pronto, consegui. Ó, Spock já tá chegando. Você passou, sabe onde que é? É o arco-íris, Spock aí. Ó, várias cores. Verdade, verdade arco-íris. O arco-íris mó britão. Esse daqui é ruim, hein. Nossa, ah, dá pra. Nossa, eu caí. Nossa, mano. Ó, a gente tá quase Ai, chegando, caí, galera. Mano. Caraca, a gente tá quase chegando. Ah. Aqui, o, oh, aqui, o oh, boa. Aí já tá quase chegando, então eu vou acelerar o passo. Porque eu quero ganhar rápido, eu não quero que o Angry Birds me pegue. Ai, beleza. Ah. Continua aqui. Já uma... jogou Angry Birds, Já, já. Na verdade, zerou. não é... Não, não, não. Nunca zerei. Galera, vocês já zeraram o Angry Birds? Você já zerou, né, o Spock? Mano, bueno, eu já. Ah. Comente aí se vocês já gera... ah. zeraram o Angry Birds de celular. É que a gente tá jogando ah, aqui, eu aqui no Roblox. No Roblox eu acho que a galera, a maior galera já deve ter zerado... Pronto, consegui. Aí, olha, é chegando. bom. Eu acho que eu não posso pular, né? Certeza que eu não podia pular no vermelho, eu sabia! Ah, droga! Tá, vamos lá. Agora eu vou. Não pode pular no vermelho. Então, pula pra cá. Não pode pular no vermelho, Spockinho. Tô Aqui. chegando. Aí, pô, consegui. Mano, esse daqui que faz zigue-zague no... no negocinho é muito chato, velho. Nossa, daqui é só andar, ó. Que legal. Esse de só andar mesmo, não gosto não. Nossa! Ô, louco, o que, que é isso? Ele fica girando? Nossa, quase que eu morri agora. Ah, isso aqui é só andar, velho. Ai, não. Mano, eu quero dar uma despertão. Spotão. Aê? Espotão, tá huh? Aí, tá já. Eu já passei mais de um cara, Spock. Eu tô indo pro final. Falta bem pouquinho, eu tô na fase agora do. Do aí, bird... Pretinho, né? Olha que bonitinho. É o pretinho. Rimei, rimei pretinho, mas bonitinho. Ah, que bonitinho. É o, pre... é o pretão Esse aqui. É aqui. Andando, Tem o, o vermelho e o preto. Andando. O Engbird pretão aqui é bonitão. Tá, tá, tá. Aqui. Isso? Aqui, opa. Nossa, ela surgiu, né? Me joga fora. É, então. Nossa, ainda o Spock tá ali, velho. Já... O Spock, olha onde o pai já tá, né, velho? O Kaká já tá ah, terminando. Pô, te pegou, o Kaká Cacá... Ai, eu fui falar, pô. morri, olha. <laughs> fui zoar você, mas a gente tá chegando quase, falta pouquíssimos oh, pra gente chegar, galera. Nossa, oh, a, oh, oh, aqui. Oh, oh, aí. Nossa, esse é difícil, esse é difícil pra caramba. Eu tenho que acertar muito, muito em cima. Deixa eu ver, mas acho que eu vou com a câmera pra cima, galera. Eu tava dando dica pro pessoal esses últimos vídeos. Que uma dica legal, até. Vou reforçar é você sempre colocar a câmera pra cima. Quando for dar pulo uhum. mais é, mais assim, mais pequeno. Mais pequeno não existe. Menor, né? Os pulos menores. Mais menor. curto. Mais curto, exato. Nossa, morri. Então, quando for dar um pulo menorzinho, é sempre bom botar porque é mais fácil. Lembrando a pessoa que vocês podem adicionar a gente aqui no Roblox, tá? Que a gente vai fazer. E ainda eu prometi para vocês que vai ter uma série que eu vou fazer com os inscritos, mas vai sair só mais para frente, galera, mas vai ter. Então, siga a gente aqui no Roblox. É mais só se seguirem do que adicionar, porque eu acho que adicionar, eu não sei se já tem um número lotado, a galera mandou vários. É porque embora, então... só cabe se ganhando 200 amigos, né? Então, É, então, a gente já tem um número meio que limitado. Ah! Então, segue a gente que a gente vai fazer uma coisa bem legal. E também não esquece do gostei, hein, galera, que é muito importante. Que que essa... Esse daqui é, é muito Nossa, difícil. Nossa! O negócio ele Mano, joga? É, aqui pra é, eu não entendo. Esse daqui é impossível. Esse aqui, ó, a galera aqui já mandando. Já ia aceitar. Nossa, ai, velho. Oh, tá muito difícil, Spock. Galera, a gente vai tentar passar desse e aí a gente já volta. Vamos lá. Galera, voltamos aqui. Eu ia gravar eu chegando, só que não deu tempo de eu apertar, foi muito rápido. Mas Oi, consegui... mano. Estar, ó, ó. Consegui, mano. O bom é isso. Quem passou, hein? Quem Ai, passou aí que passou, Aí falta muito pouco pra gente terminar o mapa, galera. Falta muito pouco. Eu quero meu Wake Bird. Ah, pronto. Ufa. Nossa, agora pra descer é mais. Ah, não, é mais fácil descer. Pode. Nossa, o Spock já tá lá na frente, cara. Vem, Spockinho, vem pra cá. Eu vou querer. Ah, Spock! Vou te pegar. Aqui, ó, galera. Impossible. Você... Nossa. Faço muito do parkour, ó. Oh, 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 oh. Nossa, ó, oh, aí tô chegando. Pan, pan, pam, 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 pan, pam. Ah, pã, isso aqui pã, é chato demais. Tô chegando. É a música do Do, espi, do espião, não, não. 007, 007 galera. Tã, tã. Ah, Vou passar o Spock. Opa. Aqui eu sou bom, Spock. Opa, ah, tchau isso aqui. Ah. <laughs> Ai, caraca. Caiu no final. Nossa, eu também caí, cara. <laughs> Fui zoar você. Cai no, nossa. Galera, falta muito pouco. Olha vocês estão vendo, é só dar voltinha que a gente já pega e já chega. Ai, velho, falta muito pouco. Vai. Ah, boa mais uma. Opa. Eles daqui tem que tomar cuidado. Eles daqui, ó, boa. Ó esse pouquinho aqui, ó. Ah, morri ah, também. Esse daqui é legal. <laughs> esse daqui é legal. Esse daí é legal pra caramba, cara. Você não pode tocar na parede. Oxi, caí. Oi, Spock. Eu, oxi, eu caí. Vai, vai, vou voltar pra cá. Ui, beleza. Ah, oh, ai, caraca. Nossa. Ah, ai, ah, você tem que ficar meio que parado, né? Aí. É, o cara aqui é bala. Aê, mano. pronto. Galera, já estamos na voltinha. Falta muito pouco, se eu não me engano, pra gente conseguir... Ganhar este mapa. Ah, ah, beleza, aí. Ah, pisei, velho. Não acredito, cara. Faltou muito pouco. Vai, vai. Eu, eu tô ganhando vários pontos. Será que eu consigo trocar ah, no último? para não. alguma coisa? Ah, droga. Será que depois. Ô, Spock, será que esses pontos depois dá pra trocar? Não sei. Não sei. Dá pra gente, sei lá, comprar alguma coisa? Um ingbird Nossa! Eu não tô acreditando que eu tô errando Poderia último... ganhar medalhinhas nos mapas, né? Fica aí, dica aí, Roblox. <laughs> Fica aí a dica para você que construiu o mapa. Dá a medalhinha para mim pro spock que a gente vai ganhar esse minigame agora nesse mapa, na verdade. Agora. Aí, aí, falta bem pouco. Falta uma, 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 Brasil! Vai, só vem, Brasil! Nossa, aqui a gente pula assim, velho. Aqui o Cauê é, é bala. Nossa, agora esse daqui é amarelinho com salmão é chato, hein? Aí, galera, a gente tá chegando! Tanto, será que é o final? Eu tô falando que é o final, mas não sei se é o final mesmo, não. Caraca. Aê, só tem que ficar pulando Eu tô chegando no Inkbergs, grandão, galera Uh, falta pouco, falta pouco Ai, car... Ah Caraca Eu acho que eu que consegui, Spock que... Ganhou? Eu acho que eu ganhei, galera Uhul! Que isso? Mas o que é isso aqui que eu tô pulando aqui? Spock, eu acho que a gente ganhou. Bom, galera, então, eu acho que foi isso, né? A gente conseguiu ganhar do boards aqui. Espero oh. que vocês tenham gostado. Eu te perdi o cabelo, galera. Então, se você gostou, não esqueça do gostei compartilha nas redes sociais e comenta o que vocês acharam. Pessoal, muito obrigado pelo apoio. Lembrando que todos os dias no canal tem dois vídeos. Então é isso, muito obrigado, é nóis. Tchau, eu tô voando aqui, ó. Tchau, falou!